Boa noite, pessoal. Nosso jantarzinho de hoje, que o Ricardo me pediu, né? Que amanhã é feriado, né? Que ele vai passar o dia fora, vai sair com o pai dele, né? E ele chegou da aula hoje: mãezinha, eu quero que você faça estrogonofe hoje, eu quero comer estrogonofe. Então, fiz aquele estrogonofe simples, né? Que vocês já conhecem, que o Ricardo adora. Então, arroz branco, né? Papa, que a gente gosta. Estrogonofe e batata frita. Rodelinha. Então, esse é o nosso jantar de hoje. Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.